Ieri sera a cena con il direttore dello IED, tra l'altro una deliziosa cena in un posto veramente carioca, ho avuto modo di ascoltare il progetto complessivo che lo IED qui a Rio ha in mente. Un progetto molto complesso che allarga in maniera molto significativa i confini di quello che noi chiamiamo design. Una parola che appunto nasce per definire un modello di approccio legato soprattutto alla moltiplicazione dei pezzi e che mano a mano acquista coscienza e diventa anche applicabile a tantissime situazioni della vita. Addirittura parliamo di design immateriale. Questo, diciamo, movimento che sempre di più applica questa visione della vita, perché sta diventando un modo di vedere la vita, di interpretare la vita, di fatto sta assumendo e sta sempre di più acquisendo un carattere che rimanda a un momento storico fondamentale, a un momento culturale fondamentale. E mi riferisco alla cultura latina. Sì, perché tutto questo, di fatto, nasce dentro la cultura latina. Design, disegno, designio, attorno al progetto. È nella cultura latina, e soprattutto del primo secolo, che nasce questa cultura progettuale. Ed è testimoniato dalle decine di migliaia di chilometri di strade, di acquedotti, più di 600 città fondate, un'organizzazione dell'esercito dal punto di vista strategico e soprattutto dei macchinismi e meccanismi ingegneri che sostenevano l'esercito, formidabile, e quello che io dico il più grande progetto di design sociale, che è il diritto romano. Questa sensibilità evidentemente rimane, cade l'impero, viene sepolta, viene ripresa la cultura latina, viene salvata dalla cultura monastica, e dopodiché un momento meraviglioso, il Rinascimento. Il Rinascimento, curiosamente questa parola viene data molto più tardi, il concetto di rinascita, ma è giusto perché, come posso dire, è una reinterpretazione di questo formidabile mondo classico che tutti gli uomini, gli umanisti, si apprestano a fare all'inizio verso il 300 fino ad arrivare al 400, il 500, eccetera, eccetera. Questa cultura progettuale rimane profonda nell'uomo e soprattutto rimane profonda nella cultura italiana e di conseguenza poi si allarga. Rimangono testimonianze straordinarie nella cultura latina, di testimonianze di, evidentemente, di argomenti che poi si sostanziano in trattati meravigliosi, fondamentali. Il De Rerum Natura, il De Bello Gallico, il De Coquinaria, il De Architettura e il De Agricoltura. De Architettura e De Agricoltura, due testi che attraverseranno i secoli. Il De Agricoltura è un testo straordinariamente attuale, rimane attuale fino a quando la meccanica e la chimica viene applicata alla cultura del terreno. Oggi questo ritorno, questa possibilità, questa necessità di riacquisire questa armonia, questa necessità di ritornare a una visione unitaria, a quello che veniva chiamato il senso del tutto, si sostanzia in questo, proprio nella cultura del progetto. È chiaro che questa cultura deve essere costantemente in evoluzione, perché essendo cultura, e perciò venendo dal termine del coltivare, ha regole molto precise, ma queste regole vengono continuamente mutate. La tradizione, che vorrebbe essere, come posso dire, apparentemente
Il luogo dove le regole sono ferme in realtà è una costante reinterpretazione che noi facciamo del passato. E perciò tanto è vero che questa parola tradizione, ma anche la parola traduzione, ma anche la parola traditore, ha la stessa identica radice, tradere, portare di là. Era normalmente applicato questo verbo nella cultura latina al passaggio da una sponda all'altra di un fiume. Non a caso la riva, e non a caso chi era di là era il rivale, il nemico. E questo tradere, questo portare di qua, è evidentemente un processo dinamico. E perciò, quando parliamo di cultura del progetto, parliamo di una cultura costantemente dinamica. Ma ritornando alla, diciamo, alla cultura latina, troviamo un'altra cosa formidabile, straordinaria, che poi viene evidentemente sostanziata appunto nelle sempre di più, mano a mano che si evolve la storia. Catone dice, difficil cosa è far comprendere a coloro che verranno ciò che giustifica la nostra vita. Vuol dire che è difficile lasciare una testimonianza che sia così esaustiva del racconto della nostra vita. E questo che cos'è se non la memoria? Altro tema fondamentale. Tema fondamentale in una nazione, in questo caso, in una cultura come quella brasiliana, che di memoria ne ha moltissima da, come posso dire, da reinterpretare e da rendere alimento del progetto. Ecco, questo è un po', diciamo, la sintesi dell'intervento. Poi avremo anche dei focus, perché visto che qui si svolge il carnevale più famoso del mondo, farò un passaggio sulla direzione artistica che ho sostenuto per alcuni anni a Venezia, appunto sul carnevale, e far vedere la diversità. E poi un accenno a un progetto che della cultura del progetto mi interessa molto, che è stata l'Expo di Milano, e in particolare l'ideazione e la curatela del Padiglione Zero, che è il padiglione che ha messo in scena e ha raccontato il grande tema che l'Expo di Milano voleva, diciamo, raccontare, il grande tema dell'alimento, del cibo. Questo è un po' in sintesi il percorso che faremo oggi nell'incontro prossimo. Grazie. Bem-vindas ao tempo de um sessão de tarde, conversa cheia. Vamos começar, então. Tenho grande honra hoje de ser mestre de cerimônia desse evento. É um evento muito especial, porque hoje celebramos aqui no Rio de Janeiro a segunda jornada, o segundo dia do Desarme da Avenida do Mundo. É um efeméride muito especial, foi instituído no dia 2 de setembro do ano passado, e hoje, especialmente, estamos felizes de celebrar aqui no Rio de Janeiro essa data tão importante pela criatividade, pelo meio ambiente, pelo design italiano, porque hoje, como todo mundo sabe, é o aniversário da cidade. O Rio de Janeiro, hoje, essa cidade maravilhosa, que nos espera, todos nós, italianos, brasileiros, outros brasileiros, cumpre 453 anos da sua fundação. Então, hoje juntamos essas duas efemérides e, especialmente hoje, quero dar essa notícia para as pessoas que, evidentemente, não souberam, porque hoje aconteceu. Hoje o prefeito Marcelo Figueira veio e assinou o um decreto de tombamento definitivo, pelo executivo, do Ativo Nacional. Quer dizer que essa casa que nos hospeda hoje vira oficialmente patrimônio cultural e arquitetônico da cidade do Rio de Janeiro. Então, hoje celebramos de fato três coisas, e para essa celebração eu quero especialmente agradecer o governo italiano, claro, que instituiu o Dia do Desenho Italiano, mas aqui temos uns parceiros muito especiais que possibilitaram e realmente apoiaram
essa grande iniciativa. Antes de tudo, a embaixada italiana, representada aqui pelo embaixador Antonio Bernardini, pela sua senhora, muito obrigado por estar aqui conosco hoje. Desde o começo, sempre apoiaram com grande entusiasmo, na verdade, essa instituição, né? Do Dia do Design Italiano. O embaixador é um grande amante, né, do design, das artes em geral. Então, especialmente, chamaram o IED esse ano para ser um parceiro técnico, um parceiro cultural, um parceiro especial, para estender essa celebração do Dia do Design Italiano, não somente a Rio de Janeiro e Curitiba, são duas das seis cidades que o Ministério da Cultura e o Governo Italiano escolheu para celebrar o Design Italiano no mundo, enviando embaixadores do design no âmbito das cidades todas para falar de design, de arte livre, de cultura de projeto. E hoje justamente falaremos com um deles, o Davide Campello, que nos acompanha aqui nessa noite de hoje. Mas o embaixador italiano, ou o consulado italiano, representado aqui pelo Klaus Ricardo Batista, pela sua senhora, e o Instituto Italiano de Cultura, representado pela diretora Liliana Poli, bem-vinda, quiseram também ajudar a ampliar ainda mais a discussão, né, essa evangelização, hoje mesmo o prefeito está um pouco contaminado com isso, né? Então, essa evangelização do design italiano no Brasil, estendendo essa celebração em outras cidades, São Paulo, Curitiba, Porto Alegre, Recife, Belo Horizonte, que são as capitais italianas do Brasil, são cidades onde existem, de fato, consulados italianos que abrangem umas áreas muito grandes, e onde o IED levará os próprios embaixadores do design, profissionais e especialistas, que visitarão essa cidade com o Design World Show, que começa de fato hoje. Então, eu depois, evidentemente, quero contar mais do nosso convidado, né, da pessoa mais importante aqui hoje, que é o professor Davide Campello. Mas queria chamar aqui ao palco o embaixador Antonio Bernardini. Muito obrigado, embaixador. Repercussões econômicas significativas. O Brasil também
chi si è abbracciato con entusiasmo, si è abbracciato e è stato importante attraverso l'organizzazione del roadshow di Sai, che sarà ospitato nella sede del Rio de Janeiro, São Paulo, Curitiba, Porto Alegre, Belo Horizonte, Recife e Brasília. Sarà organizzato eventos, palestras e messe di donas. Sarà narrato un nuovo design italiano, un design che cresceu após la Seconda Guerra Mondiale, accompagnando il crescimento economico del paese. Un design che si tornò un elemento orientatore per la nostra produzione industriale e consentì di rinnovare a lungo del tempo, prestando molta attenzione alla passata tecnologica e data universale. Otro dia stavo a São Paulo con il chanceller italiano, parlando con il prefetto di São Paulo, e il design fu uno dei assunti che fu discusso in una riunione con il prefetto, e un'iniziativa molto importante sarà lanciata questo anno tra São Paulo e Milano, che è un forum dell'industria creativa, un forum micro brasileiro che sarà realizzato con la cooperazione a un certo punto di Inter. Ma è solamente per dire come il mondo del design è un mondo molto importante per l'Italia, ma anche per il Brasile. L'Italia è un paese per dove tutti i migliori designers del mondo e anche le migliori scuole generazioni desiderano venire a lavorare, studiare e apprendere i segreti del futuro creativo. Entre essi, molto sono i giovani brasiliani. Avvisando il nostro progetto, anche per meio di eventi come questo, già c'è speranza che un settore tan giovane e creativo come il design possa essere mai analizzato ad unire Brasil e Italia. E sono sicuramente felice di poter qui, come ambasciatore del design italiano, no Rio de Janeiro, Dante Rampello, che è gerente culturale, curatore di grandi eventi internazionali, promotore e divulgatore del territorio italiano e dos muitos recursos culturais, produttivos e del paesaggio che questo territorio engloba. Per terminare, un discorso non è molto lungo. E sono certo che a questa esperienza del professor Rampello come direttore del Carnaval di Venezia e come curatore del Pavilhão Zero della Associazione di Milano nel 2015 sarà essenzialmente interessante per il pubblico carioca e le proprietà a contare il nostro paese. Sono per ringraziare la presenza di tutti i nostri qui e desiderare una buona continuazione. Molto obrigado a tutti. Obrigado, Marcelino. Muito obrigado. Obrigado, eu não vou roubar mais tempo. Eu só queria rapidamente anunciar uma iniciativa que foi concordada, não sei se o embaixador sabe, mas concordar com a que foi embaixada, que é a partir do ano que vem, em função do Centro de Design MIED, parceria com a embaixada, Instituto de Cultura e Consulado, vai lançar um concurso, ou seja, junto às outras celebrações. Teremos um concurso que é lançado agora, hoje estamos lançando um concurso oficialmente para, no ano que vem, premiar os jovens designers brasileiros, ídolos brasileiros. É uma atividade para realmente premiar os jovens talentos, né? Então, o Jovem Design no Mundo é uma iniciativa nossa, do IED, junto com a Embaixada e do Instituto de Cultura aqui no Brasil. Esperamos que seja recolhida também para o resto dos países. E a ideia é um concurso que terá sua primeira premiação oficial no dia 1º de março de 2019, com a intenção de premiar diferentes categorias do tipo de design. Então, não somente design de produto, como bem o professor falará depois, design é um universo holístico. Então, quando falamos de design, falamos de espaço, falamos de produtos, falamos de serviço, falamos de gráfico, moda, estratégia, falamos de design digital e falamos de design e entretenimento no espetáculo. Todas essas virão categorias que, a partir do ano que vem, serão premiadas, esperamos que nos anos seguintes também, no Dia do Design Italiano no Brasil. Agora, sem mais tempo por meio, gostaria de chamar o nosso professor, o nosso designer. Ele se define o intelectual e o negro ao mesmo tempo, né? Eu acho que essa é uma definição interessante, né? Ontem, na nossa jantar, eu tive o privilégio de conversar muito com o professor Rampello e, a verdade, descobrir coisas do design que eu mesmo ignorava. Então, hoje vai ser um dia, um momento, uma noite muito importante
porque vamos ser acompanhados por uma viagem no universo do design pelo professor Rafael. Professor Rafael, por favor, seja muito bem-vindo. Obrigado, obrigado. Para fazer com que vocês compreendam melhor todo o percurso da nossa apresentação, eu vou desenvolver a origem do tema, isto é, a origem da cultura do projeto, e depois, ao final, eu vou falar de dois projetos, o Carnaval de Veneza e o projeto do Pavilhão Zero, de modo que fique bastante claro. Muito bem. Ontem à noite, como o diretor já mencionou, eu fui convidado para jantar num lugar muito agradável, muito carioca, muito simples. Mas era isso que eu queria, era isso que eu estava procurando. E, enquanto eu jantava, o diretor me contou sobre os projetos que tem intenção de realizar aqui na escola, com a nova ala, etc. E na descrição desses projetos, é claro que sempre entrava o tema do design, diversos assuntos, muitas argumentações. Ele falava do design do entretenimento, design dos materiais. E isso digo por quê? Porque esta palavra design, que, digamos assim, tomou, no que diz respeito à Itália, uma grande inclinação no pós-guerra. Podemos pensar que não existia no pós-guerra a faculdade de design. Os arquitetos, depois da guerra, tiveram esse problema da reconstrução. Então, junto com pequenos empreendedores, que tinham, por exemplo, uma marcenaria, que trabalhavam com metais, etc., eles começaram a projetar objetos de uso comum. Aos poucos, essa formidável parceria, porque não se pode esquecer que se tem um grande designer, tem também um grande empresário. Porque a capacidade criativa do empresário é aquilo que facilitou os projetos e a projetualidade desse arquiteto, que depois se tornou designer. Então, aos poucos, nessa produção, o design assumiu uma consciência de si mesmo e começou a se aplicar, a ser aplicado a muitas áreas e disciplinas, até chegar ao design de materiais. O que quer dizer tudo isso? Quer dizer que, na verdade, o design é uma modo de interpretar a vida, um modo de projetar a vida. E, realmente, o sentido profundo é justamente o conceito de projeto. Então, para melhor completar a cultura do projeto. Mas, então, tudo isso tem origens muito profundas. É a origem dentro da profunda cultura italiana, tudo que é buscado na cultura grega e latina, mas principalmente na cultura latina. Então, vamos analisar a coisa fundamental, a palavra, porque, como sempre, a palavra é a substância, a essência da coisa. Quer dizer, o homem é palavra, o homem é verbo. Design. Desenho. Desenho. Do latim, desenho, que significa em torno do sentido, em torno do sinal. Mas o senho na cultura latina tem um valor muito forte, um valor de projeto. Para pontualizar melhor, fazer com que vocês entendam melhor qual é o valor semântico justamente dessa palavra, desse senho, imagine que ele que forma os jovens, que ensina os jovens, é o ensinante, aquele que precisa deixar um sinal, que precisa deixar um projeto de vida dentro das almas e no intelecto dos seus alunos. Esse conceito de sinal, desenho e senho ficou dentro da cultura, permaneceu dentro da cultura jurídica italiana. Até hoje, a gente fala de desenho de lei para dizer projeto de lei.
Então, para entrar melhor dentro dessa cultura formidável, vocês vão entender que toda essa visão produziu depois, de fato, milhares de quilômetros de estradas, aquedutos, uma visão da agricultura absolutamente avançada. Fundou mais de 700 cidades. Organizou um exército com critérios absolutamente inovadores e máquinas absolutamente inovadoras. Mas essa cultura tem realizado, na verdade, o maior projeto de design social, que se chama o direito romano. Então, vimos aqui, tem um ponto, se nós quisermos ver onde isso ganha substância. Claro que nós sabemos que a cultura latina e romana é resultado de um profundo radicamento dentro da cultura grega. Mas, em determinado momento, dá um salto de qualidade, vai além. Em determinado ponto, nós estamos, por exemplo, no século depois de Cristo, nos primeiros séculos depois de Cristo, digamos que dentro desses dois séculos surgiram figuras formidáveis. Existia uma inquietação dentro da cultura latina, uma inquietação porque os homens, digamos assim, os filósofos, os poetas, os leitores, eles se percebem que todos esses saberes estão espalhados e que existe uma necessidade de juntar os saberes da matemática, da gramática, da astronomia, os saberes. Por quê? Para poder ter uma visão unitária. E é justamente nesse preciso momento, com essa exigência que nasce com essa visão do todo, que nós temos o fundamento da cultura projetual, do projeto. Vou ler para vocês um trecho muito breve da De Orazione di Cicerone, onde essa situação é muito evidente. Cicerone diz, Cicerone: quase todas as noções que hoje constituem sistemas teóricos antes estavam espalhadas e dispersas. Assim, os ritmos, os tons, as melodias, a música, as linhas, as figuras, as dimensões e as grandezas na geometria, a rotação do céu, o sol que se põe, que se nasce, as estrelas na astronomia, a interpretação dos poetas, o conhecimento da história, a explicação das palavras, a fonética, a gramática. No nosso próprio campo de Cicerone, isto é, na oratória, no final, durante um tempo, a lembrança, o curso, a memória, a disposição eram pouco conhecidas e todas privadas de relações recíprocas. Foi então por isso que nós criamos de fora, de outros campos de estudos, e isso ele se refere à filosofia, onde os filósofos se atribuem completamente à paternidade e à propriedade, à arte, uma arte, que possa permitir que a gente reúna esses materiais espalhados, desagregados e de organizá-los sistematicamente. Quer dizer, esse é o ponto fundamental que dá o sentido de como nasce uma nova cultura. Além disso, alguns decênios depois, um formidável personagem que escreveu o tratado mais importante sobre a arquitetura, que é Vitrúvio, tratado que depois, mais adiante, foi um objeto de estudo de toda a humanidade. Vitrúvio disse, se referindo ao arquiteto. É claro que o arquiteto não é astrônomo, mas ele vai conhecer a astronomia.
É claro que ele não é um bailarino, mas ele deve conhecer a dança. Ele não é um gramático, mas ele deve conhecer a gramática. E assim vai. O que ele queria dizer com isso? Ele queria dizer, nesse caso, o arquiteto deveria ter um preparo e uma noção de tudo. Não é construir uma ponte, construir um palácio, construir uma casa, um aqueduto. Não era suficiente. Ele precisava conhecer perfeitamente toda a vida que circundava ele para poder realizar as manufaturas, as arquiteturas, que tivessem três qualidades fundamentais, quer dizer, solidificidade, a utilidade e a beleza. Solidez, utilidade e beleza. Isso era imprescindível. É claro que essa cultura extraordinária, o que, que ela faz? Ela produz tratados sobre todos os saberes filosóficos, os saberes poéticos, de rerum natura, de bellum gallicum, de arquitetura, de agricultura, e assim vai. E outra coisa a pontuar, Columella, em espanhol, 50 anos depois de Cristo, escreveu um tratado sobre agricultura, que foi formidável. E através da extraordinário conhecimento científico e prático da cultura romana. A cultura romana se funda essencialmente na agricultura. Todos os protagonistas da vida cultural, filósofos, poetas, todos aspiram ter uma casa, um palácio e um poder. Além disso, Virgílio escreve um formidável poema, além da Eneida, claro, e Ódita. Quer dizer, formidável no ponto de vista poético, mas também formidável porque Virgílio conhece a agricultura de modo impecável, conhece a vida das abelhas, a mutação das estações, das sementes e também das águas, a arte da governança das águas. Isso é fundamentalmente cultura do projeto. E também por motivos políticos, ele tirado da sua posição, ele realmente fica desesperado para reaver esse poder. Então, um elemento fundamental, além dessa extraordinária cultura, dentro dessa cultura existem elementos que nós perdemos. Agora eu vou me citar de novo o jantar de ontem à noite, porque nós não falamos apenas de alguns assuntos, mas esses assuntos estão dentro da necessidade hoje imprescindível da cultura geral no nosso planeta. E é claro que eu me refiro ao grande tema da sustentabilidade, da ecocompatibilidade. Hoje, esse assunto, como posso dizer, é uma necessidade imprescindível. Todos esses sinais, obviamente, testemunham a vontade do homem de restabelecer o seu pacto com a natureza que está em torno de nós, a natureza falando de todo o nosso planeta, porque ele percebeu que traiu certamente um pacto que foi feito desde o início. Então, esse conceito de respeito total do mundo em relação ao planeta, na cultura latina, e eu estou chegando até a cultura monástica, que a cultura latina, de certa forma, salvou todos os elementos, porque quando caiu o Império Romano do Ocidente, especialmente depois da queda de Teodorico,
uma cultura formidável, subterrânea, recolheu todos esses saberes, que foi a cultura monástica, se quiser. São Benedito diz, ora labora, não devem pensar que é apenas a reza, quer dizer, trabalha e conheça. Conheça e trabalha, labor. Um total respeito, um respeito sagrado em relação àquilo que nos circunda. Para fazer com que vocês entendam o que é o respeito sagrado e o respeito pelo ambiente, eu vou citar aqui algumas definições que, na sua síntese, que Isidoro de Sevilha escreve no século VI. Isidoro de Sevilha é um dos pais da igreja. E entre várias coisas, ele cria um léxico etimológico. E nesse caso, eu gostaria de citar aqui algumas palavras, quer dizer, a etimologia, de acordo com Isidoro, de algumas palavras. Vou citar uma palavra, letame. Todos nós sabemos que o letame serve para produzir mais dentro da cultura das plantas. Isidoro pontualizou de um modo muito preciso. Letame é uma substância que é usada para que a planta fique mais saudável. A planta, se ela estiver saudável, ela vai produzir mais. Então, a relação é completamente diferente. Uma relação de atenção, de amor, de respeito sagrado. É a mesma coisa do ponto de vista do valor simbólico. Quer dizer, quando nós estamos criando uma fenda na terra, cria um sulco. Se chama sulco porque é destinada a recolher o sol. Então, vocês estão entendendo que tipo de visão de mundo e que tipo de relação existia no mundo. Evidentemente, as diversas evoluções que o homem criou, eu estou me referindo, obviamente, à Revolução Industrial, mas também me refiro a tudo o que aconteceu dentro dessa revolução, os movimentos de pensamentos que sugeriu ao homem que o progresso era certamente o grande tema, a grande ideologia que resolveria todas as coisas. Quer dizer, esse projeto do progresso e de início a sua representação, a sua encenação em Londres em 1851, e depois todas as outras cidades imitaram essa formidável iniciativa. Pensem vocês, em Londres, em 1851, 6 milhões de pessoas foram visitar a exposição. E com aquele dinheiro, eles fundaram o Museu Vitória Albert, porque a iniciativa tinha sido justamente do príncipe Alberto, príncipe consorte, né, da Rainha Vitória. Mas a exposição... Depois tivemos na França, em 1889, e aquela principalmente de 1900, onde parecia que tinham chegado ao ápice, mas realmente duas guerras mundiais completamente destruíram esse sonho do progresso e levou o homem de novo a fazer considerações muito mais profundas. Não é que antes estivesse errado, mas esse era o momento histórico. Mas, como sempre, na evolução da história, o homem acaba mudando. Porque o progresso cria outras situações. E depois, evidentemente, o homem percebe que passou dos limites. Então, é evidente que... com essa necessidade de restabelecer esse pacto, tem, claro, a nostalgia dessa harmonia, daquela harmonia que nos fazia dizer que a substância
distância era justamente para que, tornar a planta mais saudável. Falei da cultura monástica que preserva toda essa extraordinária cultura. Num certo ponto, num certo momento, um homem formidável, Francesco Petrarca, poeta, filósofo, declarou fortemente uma necessidade. Ele disse: hoje é o momento de acabar com os modernos, o moderno. E é claro que ele estava se referindo à arte gótica. Hoje é necessário voltar aos clássicos. E pelos clássicos ele falava de excelência, porque clássico significa excelência. Então nasce realmente naquele momento essa nova visão, essa renovada visão, onde o homem é colocado no centro e nós começamos a ver o humanismo. Naquele momento, todos os textos que tinham sido preservados, dispersos, aos poucos foram duplicados e nós vemos o renascimento, a reinterpretação de todo o mundo clássico. É por isso a retomada dessa famosa cultura do projeto da qual falamos aqui. Então, evidentemente, todos os tratados dos quais falamos se torna razão para uma projetualidade posterior. Todos esses personagens do Renascimento, eles têm muita consciência dessa visão do todo. Se vocês pensarem, por exemplo, na Bottega dos Liberti, que vence justamente a competição pelas portas do Batistério de Florença, dentro da sua bottega, digamos assim, da sua oficina, eles tinham anatomia, arquitetura, quer dizer, todas essas oficinas eram locais onde todos os saberes se reuniam. Então, quer dizer, a curiosidade, tomar cuidado de todas essas coisas era dividido por todos, era justamente esse sentido do todo que fez com que se desenvolvesse, digamos, essa genialidade. Mas não era, evidentemente, apenas um triunfo de gênios. Tudo isso veio de um tecido social formidável. Por quê? Porque, evidentemente, na nossa história, né, não surgiram apenas figuras mais importantes. Na realidade, o tecido social que gerou isso estava espalhado em toda a Itália, rico do que nós chamamos de arte e mestiere, que gerou uma variedade incrível de arquitetura, que, digamos assim, deu uma finura, uma fineza com a seleção dos elementos e com a sensacional biodiversidade do país, e com o cruzamento, digamos assim, das raças. Esse patrimônio formidável, talvez poucos saibam que a Itália tem o maior número de tipos de vacas leiteiras, quer dizer, tem diversos tipos, quer dizer, essas vacas foram selecionadas em torno de 1500, selecionadas em função do trabalho que elas tinham que fazer. Então, por exemplo, tem uma raça, Cabanina, que é pequena, que foi selecionada nos Alpes da Ligúria, que tem pouco pasto. Então, essa vaca pequenininha, ela tem essa parte aqui posterior, que ela permite com que ela salte como uma cabra, e ela se habituou a comer as folhas das oliveiras. Ele produz um leite com
um ato, quer dizer, pode elencar diversas raças. Essa seleção, além disso, levou a uma coisa formidável, que realmente é um emblema da ecossustentabilidade. Estas vacas, que eles fazem de 3 a 14 latações, podem morrer só de velhice, porque elas desenvolveram um gene através do qual eles não são atacados por doenças. Então, diferente das outras, elas não precisam de antibióticos. Então, por isso que eu falo que tem a ecossustentabilidade. Tudo isso, que fique claro, é projeto, é conhecimento e é também a harmonia das coisas. Só para dar uma ideia para vocês de o que significa esse extraordinário momento de renascimento que eu estava falando, vou dar apenas dois exemplos e, obviamente, sempre me referindo à Veneza. Nesse caso. E agora nós estamos na metade de 1500 do século XVI, Henrique III, rei de Polônia, recebe a notícia que seu irmão morreu e que então se tornou o rei da França. E, é claro, ele é recebido como um rei da França. Nós estamos vendo lá em Veneza que nós temos 5 mil gôndolas que o recebem. E nós estamos vendo que são gôndolas das diversas consorterias, diversos grupos, um deles dos vidraceiros. E eles começam a soprar bolas de cristal que são colocadas nos canais. E depois nós temos também um grande arco que é projetado pelo Paládio e pintado por Tintoretto. Depois disso, o rei é convidado para o Palácio do Duque. E todos os senhores, e todas as esposas, os patrícios, venezianos ou não, eles estão vestidos com a mesma roupa branca. É claro, nós temos também, também para o Arsenal de Veneza, que era a maior fábrica do Ocidente, criava trabalho para 40 mil operários. E como espetáculo, é claro que eles montam em um dia um enorme barco de 80 metros, claro que já estava preparado, mas para fazer com que vocês entendam esse conceito de beleza que foi enunciado, quer dizer, essa vontade de glória, de decoro, no final, o rei é convidado para o banquete, pelo capitão do arsenal. Convidado para o banquete, ele entra nessa belíssima sala, com essa mesa enorme, com toda a cristaleria, os pratos, os copos. O rei se senta, pega o lenço, o guardanapo, e ela se desmancha. Tudo é feito de açúcar pintado. E por quê? Por aquele momento de maravilha e de estupor. Então, eu peguei esses dois exemplos para fazer com que vocês entendam como era a atmosfera, o sentido que as pessoas davam à perfeição da arte e da maestria. Fazer com que vocês entendam que isso era o viver a italiana, era uma visão unitária. Hoje, o design, justamente porque está se tornando um modo de interpretar a vida, de projetar a vida, cada vez mais o design vai encontrar a harmonia e vai se tornar uma modalidade, um modo bem preciso. Nisso, realmente, a referência a essa cultura extraordinária é muito claro. E também quero acrescentar uma coisa. Dentro de tudo isso, dentro da cultura romana, dentro da cultura do Renascimento, dentro da nossa cultura, agora existe uma coisa além.
que é a questão que o homem, a pergunta que o homem se faz em relação ao passado, em relação à necessidade da memória. Catone sintetizou numa frase formidável tudo isso. Ele disse: a coisa difícil é fazer com que aqueles que vão vir, fazer com que compreendam o que significa hoje a nossa vida. Quer dizer, o tema da memória é um tema muito antigo, sempre, e que sempre, como posso dizer, sempre animou, entusiasmou o homem no seu conceito de tempo. Justamente, Agostinho dizia que o homem vive somente no presente. E realmente é isso que nós estamos fazendo. E ele diz: existe o presente do presente, que é a ação, que é aquilo que estamos fazendo agora. Mas existe também o presente do passado, que é a memória. E o presente do futuro, que é a espera. E esse presente do passado, a memória, é a condição fundamental da criatividade. Dentro da cultura grega, quer dizer, as musas, os seres que deviam personificar as artes e as ciências tinham uma mãe da cultura grega. E a mãe era Mnemosina, a memória. Quase que testemunhando que sem a memória não se pode ter arte, não se pode ter ciência. Digo isso porque ontem à noite, sempre relembrando esse delicioso jantar, o tema da memória para uma nação, para um estado como o Brasil, eu acredito que seja fundamental. Hoje estamos celebrando a fundação dessa capital. Dessa capital, porque é, de fato, uma capital muito além das questões administrativas dessa formidável cidade. Quer dizer, a memória não é apenas isso. A memória é a descoberta constante, reinvenção constante de todo um patrimônio. Que, nesse caso, a nação propõe. Por isso, conjugar a cultura do projeto, aquele que deve ser o sentido profundo da memória, a contínua e constante reinterpretação do nosso passado, é condição fundamental. Digamos assim, tradição. A tradição é, de fato, uma dinâmica constante. Não é confirmar a tradição, respeitar a tradição, não é respeitar alguma coisa que esteja parada, mas é constantemente reinterpretar. Quando a mãe ensina para uma filha ou um filho um prato, a filha nunca vai conseguir fazer igual como faz a mãe, e ela não fará como ensinou a sua mãe, porque a sua sensibilidade é diferente, os ingredientes mudam, porque a criatividade quer colocar ali alguma coisa. Então, por isso, a tradição tem um aspecto fortemente dinâmico, porque a raiz dessa palavra, muito bem, tradição, tradução, traição, tem os mesmos radicais, né? Isto é, trazer de lá. Quer dizer, os rios normalmente eram as fronteiras, então, quer dizer, atravessar o rio, trazer de lá, transportar, era um gesto muito importante. Então, se trazem de lá as tradições, e a tradição é transportar de uma cultura a outra. Na verdade, a tradução é sempre uma interpretação, porque nunca nós vamos poder traduzir alguma coisa de forma perfeita, porque ver, glass, bequiere, isto é, copo, são três coisas diferentes, porque diferente foi a intenção de quem nomeou aquele objeto com aquele nome.
porque cada palavra é uma coisa. Estes são os pressupostos, isto é, o sentido desse tema, das origens. E por isso o design é realmente o resultado de todo esse percurso que eu tentei, obviamente, resumir, tentando reunir sugestões e confiando a vocês e a sensibilidade de vocês, os estímulos resultantes. Então, realmente, eu posso dizer que é uma das possibilidades desse necessário segundo renascimento, com uma visão das coisas muito mais atenta aos particulares, aos detalhes, não apenas aos heróis, mas atenta às pessoas. Um historiador que morreu há poucos anos atrás, formidável, Piero Camponese, que, entre outras coisas, era um dentista, morava em Bolonha, um italianista. Num determinado momento, foi confiado a ele o prefácio de um famoso livro de cozinha do século XIX, que é o L'Artusi. Fazendo esse prefácio, esse senhor se apaixonou daquilo que normalmente se chama cultura material, quer dizer, todo aquele grupo de disciplinas que forma a cultura material. E continuou, por conta própria, os estudos, aprofundando, estudando os arquivos, especialmente da região de Emília-Romagna. E, no final, ele criou uma visão da história italiana, especialmente do Renascimento, muito diferente daquela que nós aprendemos na escola, nos liceus, muito diversa no sentido que nós, justamente nos textos de história da arte, fomos educados para conhecer os grandes gênios, Leonardo da Vinci, Rafaelo, Michelangelo, etc., e também todos os outros grandes, Giotto, Liberti, Castagno, tudo isso. Ele faz uma descrição com a qual eu gostaria de concluir essa primeira parte da apresentação. Ele faz uma descrição da Itália do Renascimento completamente inédita. Eu vou ler porque assim vai fazer com que vocês entendam melhor o que era e, no final, o que é a Itália. Camponese diz: podemos ter uma certa surpresa quando que a bota aparecesse mais que um grande país, uma grande oficina de virtuosos artesãos, uma terra de mestres, de artistas, mercadores, engenheiros, arquitetos, cheia de laboratórios, de moinhos de qualquer tipo, mineiras, campos bem cultivados, hortas, jardins admiráveis, mais que um país de artistas que são dedicados à cultura do belo, na verdade, é uma grande oficina de máquinas e homens trabalhadores. Essa descrição, realmente, eu acho que é a mais eficaz para fazer com que vocês entendam como era aquela extraordinária época que foi o Renascimento, que depois determinou todas as evoluções sucessivas até chegarmos a hoje o que nós chamamos de design italiano. Obrigada. Agora, para fazer com que vocês entendam melhor e também para que eu possa explicar melhor,
Eu vou mostrar para vocês dois projetos no qual eu trabalhei. O primeiro é o Carnaval de Veneza. Bom, trouxe aqui para vocês, porque aqui no Rio nós temos o carnaval mais famoso do mundo. E já vou começar rapidamente a partir de uma grande diferença. Antes de tudo, o carnaval não se faz, o carnaval se vive. O carnaval é um movimento que nasce espontaneamente na sociedade, que nasceu espontaneamente na sociedade, porque era um momento que precedia a quaresma, quer dizer, carne vale, tirar a carne. Então, antes de tirar a carne, de enfrentar a quaresma, o homem se deixa levar pelo triunfo dos sentidos. Ele come, ele bebe, ele dança, ele canta, ele faz amor, porque depois tem o momento da purificação, antes da Páscoa. É claro que depois tudo isso se tornou, se transformou, mas essa é a raiz. Veneza. Veneza e máscara. Veneza começou com o uso das máscaras e com a abolição da mesma por volta de 1300, no final de 1300. Algumas ordenanças do Senado de Veneza determinava que não se podia usar máscara e nem barbas postiças. Tudo isso foi adiante. Mas tem um ponto fundamental na cultura de Veneza, que em um determinado momento temos o teatro, a cultura do teatro. Quer dizer, Veneza do final do século XVI, do século XVII, é uma Veneza formidável. Isso é dentro da cidade. Nós vemos mais de 12 teatros, quer dizer, teatros efêmeros, né, de madeira, e tudo isso até o final do século XVIII. O que, que determina essa extraordinária cultura teatral? Os venezianos começam a utilizar as máscaras com a abertura da temporada teatral, quer dizer, no final de outubro até o final de fevereiro. Eles usavam as máscaras. Eles tinham criado até uma máscara especial que se chamava bauta, uma máscara toda branca ou preta, com um capuz e com um casaco, né, preto. Quer dizer, o jogo do travestimento, do se esconder. Não podemos esquecer que dentro dessa cultura de 1600, 1700, nós vemos a grande cultura da libertinagem, da casa dos jogos, dos cassinos, nasce justamente em Veneza. Veneza é a cidade dos nudos, da alegria, do jogo, do travestimento. E chega, dizer, até 1700. Então, quando me pediram para assumir a direção artística do carnaval, é claro que, antes de tudo, como eu disse, o carnaval não se faz, não se projeta. Mas, devido à importância da economia do turismo, evidentemente, se tornou um projeto. E, no que me diz respeito, a ideia foi essa, justamente, de reproduzir esse sentido teatral, quer dizer, a máscara, principalmente o figurino, e convidar a todos a usarem esses figurinos e depois construir toda uma série de estruturas efêmeras em madeira, construir palcos, pequenos teatros nos campos para fazer representações musicais, teatrais, etc. Ou projetar uma grande fonte barroca que gera vinho e não água. Quer dizer, toda uma série de ações e de projetos que dizem respeito à cultura teatral do que ao carnaval no seu sentido mais profundo. Então, aqui no Rio, infelizmente, nunca vi, nunca estive presente, apenas assisti. Eu acredito que aqui nós tenhamos mais a carne viva, energia pura. Então, quer dizer, as fantasias não são travestimentos, são sinais de beleza, de opulência, de fantasia, mas não de travestimento.
como nós vemos na cultura veneziana. Então, acredito que essa seja a grande diferença. Em Veneza, o carnaval é puro teatro, também porque a cidade, sendo uma cidade assim não tocada em toda uma série de cenários, quer dizer, nós não temos nem bicicletas em Veneza, quer dizer, as caminha apenas. Então, a capacidade de imaginar e de se imaginar em outro local é muito forte, porque, obviamente, é ajudada pelo ambiente, as ruelas, as praças, tudo é um pouco, causa um certo estranhamento. E, nesse sentido, oportunidade de fazer teatro. Agora eu vou mostrar para vocês algumas imagens do carnaval, algumas imagens coordenadas, porque claramente se confiava a um gráfico essas imagens coordenadas, né? Nós podemos ir adiante, como vocês podem ver. E, obviamente, o programa cultural, uma coisa importante. Para dar para vocês, para dar esse sentido de unidade, eu envolvi no carnaval todas as expressividades mais importantes, quer dizer, a fundação do Palácio Strozzi, até o Museu Coré, a Biblioteca Martian, o arquivo. Quer dizer, todas essas questões importantes que desenvolviam, obviamente, o tema que eu dava para eles, para que eles realizarem, inventassem os seus carnavais. Então, aqui essa é a fonte que gerava vinho, aquele é o esboço do palácio que foi construído em madeira na Praça São Marco, colorido ou menos colorido, de forma... Esse aqui é o famoso bolo do anjo. Nós sabemos que o anjo... Os domingos, que seria a mulher pré-escolhida, ela se deixa levar dentro do campanile de São Marco pela multidão, que são cerca de 100 mil pessoas. Aqui nós temos alguns momentos de teatralização dentro do Arsenal de Veneza. E aqui é a regata que abre o carnaval, a regata das gôndolas. Aqui são alguns momentos de alguns desfiles de aparelhos teatrais, onde vocês veem essas máquinas que se movem de noite por meio dos canais. Aqui, como vocês podem ver. E o aspecto fundamental é justamente o aspecto de sonho. No final do carnaval, na terça-feira, nós criamos um momento no qual, à meia-noite, a cidade tomava controle de si mesma. Então, eu iluminava todo o canal grande apenas com... panelas romanas, se chama, iluminando todo o canal grande. E aí chegava um cortejo de 50 gôndolas e outros barcos a remo que atravessavam todo o canal grande até chegar à bacia de São Marco. Como vocês podem ver, todas as máscaras que vocês estão vendo, que foram realizadas nos meses anteriores, são muito preciosas, porque algumas dessas máscaras, para executar essas fantasias, eles investiram 15, 20 mil euros, porque são trabalhos de realmente obras-primas de artesanato extraordinários. Vocês estão vendo até eu também em máscara. E aqui nós temos um vídeo. Esse é de 2013. Aqui nós, vocês podem ver que é justamente o cortejo. Sim.
sempre uma teatralidade. Mostrar todo o projeto, todo o trabalho feito em termos de projetualidade no Carnaval de Veneza. Agora nós vamos ver aqui o último projeto com o qual eu me envolvi, que eu gostaria de compartilhar com vocês, é o projeto do Pavilhão Zero. Eu pensei e realizei para a Expo de Milão de 2015. Muito bem, vocês sabem, o tema era um tema fundamental, era justamente o tema da alimentação, do alimento, da agricultura. E realmente o tema do o alimento é a história do homem. Porque é através dessa motivação consciente que o homem, justamente por necessidade, tem transformado a sua condição. E a história começa quando o primeiro Homo sapiens sapiens vai caçar. E o seu concorrente é o animal. Quer dizer, todos os dois caçam, capturam a presa, levam para um lugar seguro. Todos os dois devoram esse animal. E o animal, depois de comer, dorme. E o homem, depois de comer, desenha aquilo que fez ou que vai fazer. É a partir daí que nascem todos os grandes projetos do homem. Então, realizar e pensar um pavilhão que pudesse contar tudo isso foi um trabalho muito complexo. Então, eu vou contar para vocês como que eu trabalhei. Quer dizer, eu escrevi uma espécie de roteiro, onde eu partia do conceito de memória, continuava pensando que, na verdade, o homem desenvolveu o seu conhecimento através de quatro artes: a arte da caça, da pesca, da criação e da cultivação. Depois disso, eu imaginei que a natureza é soberana e deve sempre vencer, jamais sucumbir. Depois você vai ver uma imagem disso. E depois que o percurso ia adiante, eu mostrava a grande biodiversidade vegetal, animal e o engenho do homem aplicado à agricultura, à economia, porque justamente através da conservação dos alimentos, o homem cria a palavra economia. Ela vem do grego e significa governo da casa, economia. A partir da economia, nós temos a grande revolução industrial e depois disso nós temos o grande momento, depois da revolução industrial, o desperdício e a vontade do homem de reencontrar a harmonia. Praticamente depois de escrever isso, eu chamei um desenhista para poder transferir tudo isso para que eles se tornassem desenhos, para dar aos arquitetos e aos cenógrafos, para que eles tivessem a oportunidade de realizar exatamente como eu pensava as coisas. Então, esse é o arquivo da memória. Vocês podem ver, inspirado um pouco a Piranesi, essa grande estrutura. Depois vocês vão ver como ficou realizada. E lá atrás nós temos justamente
a contação dessas artes, quer dizer, a árvore que rompe pelo telhado e sai triunfante. Depois disso, a grande biodiversidade que o homem criou, com todas as várias espécies vegetais e, além disso, todas as espécies animais, vocês podem ver os peixes que voam, e todas as espécies animais. E depois disso, nós temos os instrumentos que os homens utilizaram, a grande revolução industrial, e depois disso, a bolsa. Essa ideia da bolsa era justamente de juntar hoje esses três elementos, a quantidade de alimento e como o alimento vem constantemente apreciado. E essa era a sala final da harmonia, da possibilidade do homem de, ainda hoje, poder realizar, isto é, repropor esse pacto do qual eu falei anteriormente. Então, podemos ir adiante. Esse aqui é o pavilhão. Na ideia que eu apresentei para De Lucchi, a arquitetura de Michele De Lucchi, essa era uma paisagem de colinas padovanas em Padova. Eu queria as colinas, os montes, porque dentro nós temos normalmente as grutas, que é justamente, era sempre um local de conhecimento, a gruta, o escuro, é especialmente o teatro. Então, o percurso é uma constante proposta e reproposta teatral. Essa aqui é a visão do alto, aqui nós temos a árvore que rompe pelo telhado, e aqui é a entrada. E aqui também uma frase de Plínio, a mais bela definição de arquitetura, de agricultura, que é um verso poético: divinus halitus terrae. A agricultura é o divino hálito da terra. Aqui é a praça central com a árvore que rompe. Tudo isso é pura cenografia, realizado, obviamente, artesãos maravilhosos. Aqui nós temos o arquivo da memória. Imagine essa enorme biblioteca toda. Claro, nós podíamos percorrê-la e eram percorridas pelos artistas que faziam representações. Tinha 50 metros e era alta 23 metros. Era realmente uma obra de arte de cenografia. E atrás, como vocês podem ver, que nesse particular nós temos as escadas internas, cada gavetinha. É claro que os saberes do homem estão simbolicamente dentro dessas gavetinhas. Atrás, nós temos a projeção de um filme que foi realizado por Martone, justamente para a gente, onde se contava o exercício das quatro artes. E aqui era a sala da biodiversidade, onde as frutas e as verduras estavam colocadas em sequência cromática, não em sequência, digamos assim, apenas taxonômica. Essa é a sala da biodiversidade animal. Nós estamos vendo que os peixes estão em cima. Tudo escultura, feita uma a uma, feitas em gesso. Então, todos os animais foram reproduzidos por artesãos, uma a uma em gesso. Aqui, essa era a Pangeia. Essa mesa significava simbolicamente o período da formação terrestre, onde todos os continentes estavam unidos. E que vocês estão vendo, esse aqui era o início da grande estação do engenho aplicado à agricultura. Então, através dela, ele tem a governança da água, descobre a física, porque justamente inventa. Quero me alongar nisso. Vamos lá. Esse aqui era o grande maquete que representava, tinha mais de 70 metros, a grande revolução industrial, que terminava depois, obviamente, com esse grande, digamos, parede,
com mais de 1.000 monitores, com mais de 1.000 TVs, 12 metros de altura, que representava a bolsa, isto é, a quantidade de alimento. Quanto o alimento valia e como que o alimento era comunicado através da publicidade. Passando isso, nós tínhamos na grande sala todas aquelas boas práticas que ainda hoje existem e boas práticas que estão voltando e que nos estão levando de volta àquela famosa harmonia com o pacto que eu falava antes. E eu, digamos, que podemos parar por aqui, porque era a última sala. Isso para que vocês possam compreender como o projeto, e nesse caso, esse grande projeto de design da narração, teve uma declinação para momentos assim articulados para serem no final realizados. Obrigada. Nós temos tempo para perguntas. Eu gostaria de saber um pouco sobre o projeto da Expo Milano, que foi feito no ano passado no evento de moda. Gostaria de saber um pouco. Ex Milano, que teve no ano passado, na semana de moda. No ano passado, o Ministério do Desenvolvimento Econômico decidiu, bom, vamos lá, uma premissa bem rápida. A Semana da Moda em Milão não envolve a cidade como o Salão do Móvel. Né? Quando tem o Salão do Móvel, toda a cidade se torna viva, porque cada showroom é um local de encontros, de música, de brindes, etc. Então, toda a cidade adquire uma vitalidade muito forte. Isso faltava na Semana da Moda. Então, o Ministério do Desenvolvimento Econômico determinou uma verba e, nesse caso, o ministro me pediu para realizar na cidade, toda a cidade, toda uma série de instalações que pudessem envolver os habitantes, a cidade. Foi um trabalho muito interessante, muito cansativo, porque nós tivemos que fazer tudo em 2 meses. Mas, no final, mesmo conseguindo contar com o trabalho de artistas e artesãos maravilhosos, é que o tema era contar tudo que estava por trás da moda, todas as excelências que contribuem para criar o estilo, digamos, da moda italiana, quer dizer, a ótica, o trabalho em pele, os perfumes, as joias, toda a indústria têxtil. Então, na verdade, era contar, digamos assim, essa extraordinária estação da indústria ligada ao artesanato. Então, eu decidi contar utilizando outros artesãos extraordinários, que são os artesãos da cenografia. A Itália tem realmente uma primazia no mundo, que é justamente a qualidade da cenografia e dos figurinos. Dante Ferretti, que é cenógrafo que penso que já recebeu mais de 3 Oscars. E claro que esta temporada lírica do Scala, do Teatro Scala, é famosa por conservar uma qualidade do ponto de vista da execução dos cenários.
forma impecável. E é justamente com esses artesãos italianos que eu trabalhei para realizar essas 6 instalações, todas concentradas no centro de Milão. Bom, agora é inútil contar isso, porque não temos imagens, seria importante, mas posso dizer, resumindo, devem pensar, por exemplo, entre trabalho com o ouro, né? Nós, os ourives, eu construí um octágono no centro, nas paredes, no centro de Milão. Nós tínhamos representações desde Pompeia até Borini, quer dizer, nesse século, homens e mulheres com joias maravilhosas. Joias, esses quadros tinham 5-6 metros, quer dizer, a escala era muito grande. Todas as joias representadas, realizadas em 3 dimensões. Porque nós encontramos um artesão em Roma que trabalhava para o cinema e para o teatro, que pegou essas joias e realmente fez em 3 dimensões. Realizou não apenas as, por exemplo, pulseiras, como eram, mas fez como era pintado. Quer dizer, dando todas as diversas tons de cores, quer dizer, as pessoas paravam, faziam selfie, porque elas ficavam maravilhadas diante desses quadros com as joias em 3 dimensões. Essa foi uma das últimas coisas que eu realizei. Alguma outra pergunta? Boa noite. Buonasera. Buonasera. Prima di tutto, grazie mille per essere venuto qua. Sì. Buonasera. Vorrei fare una domanda un po' personale. Vorrei sapere quello che lei ha visto di più incredibile, che più ti ha stupito nel Carnevale di Venezia. Aquilo que mais me entusiasmou era que eu, em determinado momento, me misturava tanto com aquela atmosfera que eu imaginava. Eu estava contando outro dia para ele. Aconteceu comigo no Carnaval de Veneza que, um dia, saindo de uma festa, eu conheço muito bem a cidade, que é justamente, eu falo inclusive veneziano de maneira perfeita. Eu comecei a caminhar e, num certo momento, eu tinha todo o figurino, eu estava vestido de um homem dos primeiros anos do século XIX, com aquela bota, e eu estava caminhando e o barulho dos meus passos, muito forte, retumbava. Num certo momento eu virei numa rua e percebi que eu não sabia onde estava. Mas realmente, eu não entendia. Eu estava perdido. Eu estava tão sugestionado por mim mesmo. Eu entrei no personagem que realmente eu me perdi. Eu esperei alguns minutos, tive que esperar, continuei caminhando e aí reconheci algumas placas, etc. E voltei para o hotel. Mas isso realmente ficou dentro de mim, porque eu entendi que realmente o limite entre o sentido da nossa consciência que nós temos e a nossa capacidade de se imaginar
é em um outro lugar, de realmente se misturar em um outro ambiente, é realmente muito sutil. Faça a pergunta em italiano. O que compõe? Quem é o seu time, sua equipe de trabalho? O senhor falou tanto de trabalhar com artesãos. Uma vez você definiu essa história, ser contada, quer dizer, tem um estúdio. Quantas pessoas estão trabalhando e quais são as profissões envolvidas? Bom, eu tenho três, digamos assim, parceiros, partners. Na verdade, é uma empresa chamada Davide Rampello Partners. Três mulheres, todas sabem fazer contas, quer dizer, sabem ler um balanço, um orçamento fundamental. Todas sabem escrever um projeto. Escrever de modo perfeito, não apenas escrever como se fosse uma redação, mas de modo sedutor, porque precisa ser um texto que agrade, sabem fazer produção, sabem entreter, sabem tudo. São as minhas assistentes. E comigo fizeram livros, o Pavilhão Zero, as mostras, sempre elas. Depois, quando eu preciso de outros profissionais, tem uma agenda, assim muito alta. Quer dizer, que nesses últimos anos eu formei, então eu posso chamar. Realmente, eu tenho uma escolha muito grande de qualquer tipo de projetista, de qualquer tipo de artesão e de qualquer tipo de agricultor, porque depois todo o aspecto do alimento, eu faço a curadoria de uma transmissão que é toda sexta-feira exibida no Canal 5, e onde eu busco as excelências no campo alimentar, quer dizer, que se chama Piccolas Paisagens, quer dizer, pequenas paisagens. Isso é toda uma outra parte de trabalho que eu faço também. Boa noite. Boa noite. Ok. Parlando de sustentabilità, design sostenibile, cosa abbiamo di più moderno succedendo in Italia che merita essere condiviso con noi? Allora, il tema della sostenibilità, c'è la parola sostenibilità. Então, o tema della sustentabilità. Que nós temos dentro de um universo de declinações. Quer dizer tanta coisa e não quer dizer nada. Cabe a nós preencher os sentidos. Vou dar um exemplo. O exemplo das vacas. Uma vez, numa conferência, eles disseram, ah, muito bem, a carne, um quilo de carne custa tanta quantidade de água. Na verdade, não me lembro a relação. Essa senhora se referia às criações na América, nos Estados Unidos, que, como todos nós sabemos, que os americanos, eles têm como alimento o milho. E vocês sabem que o milho é um devorador de água. Mas as vacas, às quais eu me referia, que evidentemente servem para produzir leite, que depois vai ser produzido queijo. Porque a Itália nunca foi uma grande consumidora de leite, mas sim um grande consumidor de queijo. Essa mania do leite que nós temos no filme de Fellini, quer dizer, bebam mais leite, que o leite faz bem, vem da cultura americana. Não tinha na cultura italiana esse hábito de beber o leite. Então, essa vaca, na verdade, não consome um litro de água, porque, na verdade, elas vivem fora, ao aberto. Então, o tema da sustentabilidade é um tema, na verdade, de atenção.
nesse caso, já que estamos falando de criação, de agricultura, se refere ao que hoje nós chamamos de economia circular. A economia circular, quer dizer, basta que se refira à nossa vida 50 anos atrás das fazendas. Ou, digamos assim, coisas menores, porque nós temos a fazenda, que é diversa dos sítios e dos sítios de produção, aquela cultura onde não existia o conceito do desperdício, onde tudo era reaproveitado em círculo. Então, por isso falamos de circularidade. Então, evidentemente, depois, do ponto de vista tecnológico, por exemplo, a Itália é o país onde nós temos a concha de pele das peles, como vocês sabem, é uma das ações mais poluentes que existe. E na Itália foi completamente resolvida. Quer dizer, as grandes fabricantes da Toscana, de Veneza, de Arzignano, são os exemplos formidáveis de trabalho para solucionar o problema, porque as águas saem limpas dentro desse trabalho de curtumeria. Então, esse tipo de atenção e de tecnologia para resolver esses poluentes. Quer dizer, o tema é sempre, como a gente falava antes, respeito, atenção, circularidade. E repropor, que não significa que é um... não é apenas um decrescimento feliz, mas sim prestar atenção às coisas. Mas nós temos um conflito muito forte em relação a isso, que é claro que a indústria química é muito violenta. É claro que eu poderia falar aqui um grande exemplo de uma pessoa que realizou justamente uma horta maravilhosa através de uma técnica otomana. Mas é claro que não temos tempo para falar disso aqui agora. Não há outra oportunidade. Boa noite. Eu gostaria de saber da sua experiência. Vorrei conoscere la sua esperienza in design per la TV. La TV è stata il mio grande amore. Bom, a televisão foi meu grande amor. Porque quando eu estudava e pesquisava, imaginem que a primeira mostra que eu fiz a curadoria em 76 e a segunda em 78 pelo centenário de Giorgione, eu fiz a curadoria de toda a sessão da cultura material no tempo de Giorgione. Em 78 eu recebi 1,5 milhão de liras, que eles ainda tinham que me pagar os 500 mil liras desse 1,5 milhão. E para viver, eu aceitei trabalhar na RAI, onde eu trabalhei como autor, pesquisador, curador iconográfico, e num determinado momento nasceu a televisão comercial. Isso é a livre, primeiro. Eu fui trabalhar, porque, claro, aquilo que eu ganhava em um mês, eu ganhava em uma semana. Nessa televisão comercial, num certo ponto, eu recebi um telefonema de um senhor que se chamava senhor Berlusconi, e ele me disse que ele tinha um sonho. E o sonho era de criar uma televisão que tinha que vencer a RAI, superar a RAI. Eu fui encontrá-lo, eu disse sim, ele era muito simpático. Agora já tem uma certa idade, mas ele tinha um sorriso de um verdadeiro sedutor. E eu aceitei, fui diretor artístico do Canal 5, Canale 5,
que significava fazer a direção de todos os espetáculos e depois pensar e designar aos diretores. E sábado de noite dos grandes shows. E quando nós começamos, tinha ele, tinha Carlo Ferchero, que ainda hoje é um intelectual, Valério Lázaro, que era um diretor romeno que adorava a tecnologia, e eu. E eu realmente me apaixonei pela televisão, me apaixonei pelo espetáculo. Eu fui o primeiro no mundo a usar a Steadicam na televisão. Por exemplo, quando eu vi o Shining, vi aquela câmera que se movia, eu não entendi, então eu pedi, encomendei, com a ajuda de um operador. Ele chegou com essa máquina, vocês sabem como nasce a Steadicam? É um aparelho militar nascido no Vietnã para justamente sustentar o Mitra, para que o Mitra pudesse correr e disparar sem que se movesse, que realmente ficasse estável. Uma máquina que foi pensada. Claro, em cima nós temos uma câmera, quer dizer, uma pessoa pode realmente correr e estar perfeitamente ali em equilíbrio. Nunca tinha sido usado em televisão, até porque a televisão não tinha justamente essa ponte rádio. E quando eu instalei, a câmera tinha um cabo enorme, então para mover a câmera eu precisava de 10 maquinistas atrás. Então era realmente fantástico. E eu tinha encontrado esse movimento que ninguém tinha pensado dentro da televisão, das imagens da televisão. Então, quando você fala de televisão, quer dizer, para mim foi uma coisa... Eu me tornei o diretor mais famoso da televisão italiana. E depois, num certo momento, como eu não podia mais fazer como eu queria, eu comecei a me dedicar a outra coisa. E é claro, acabou. É isso, essa é a história da televisão. Bom, se não tiverem outras perguntas, podemos concluir. Tinha uma coisa que eu realmente gostaria que o senhor contasse, que é justamente a sua fase como diretor artístico da cidade de Palermo. Talvez não todos saibam que a cidade de Palermo teve um diretor de arte, e que seria uma figura interessante de importar aqui para o Brasil. Foi uma experiência muito estimulante. A cidade de Palermo é uma cidade, como vocês sabem, maravilhosa. É uma capital com um patrimônio artístico, arquitetônico extraordinário, mas principalmente com um povo muito vivo, muito vibrante, como eu chamo. Em Palermo tem uma festa principal, que é a festa de Santa Rosalia. É a santa padroeira que salvou Palermo da peste. Então, a cidade de Palermo, em 1632, começou com essa procissão. E eles faziam o que chamavam de festino. E eu reinventei todo o festino, transformando numa coisa extraordinária, porque se movia por toda a cidade e transformando em diversas representações teatrais. Mas, principalmente, eu valorizei, para valorizar a cidade, eu valorizei todo um bairro, que se chama Quartiere della Calza, que é digamos assim, um bairro árabe, onde os palermitanos não entravam. Então, dentro desse bairro que tem joias maravilhosas, que é o oratório, a Igreja dos Pasmos, com um maravilhoso telhado. Nós temos o Museu Abatelles, tem a universidade dentro, maravilhosas igrejas e outros. Então, durante 2 meses, sexta, sábado, quinta, sexta e sábado, nós fechávamos o bairro e ficava aberto até 1 hora da manhã, inclusive as igrejas. Eu fiz uma mesa onde todos estavam presentes, todos os assessores, a polícia urbana, os policiais, e também toda a cúria, os membros da igreja. Então, esse sistema
levou realmente a uma mudança. Pensem que tinha apenas duas pequenas tratorias naquele bairro. E, obviamente, as pessoas começavam a cozinhavam em casa, botavam uma mesa ali fora e cozinhava para as pessoas. Então, trouxe uma economia e todos diziam, é abusivo. Eu dizia, que é abusivo o quê? Isso traz riqueza. Então, eu vou contar uma história. Num determinado momento, eu quis fazer uma grande mostra de um famoso, La Chapelle, fotógrafo muito famoso, ele veio, e eu pedi para ele não fazer a mostra das fotografias dele, como normalmente se faz dentro dos espaços de exposição, mas de pegar todos os quadros publicitários, de 6 metros por 3, 3 metros por 2, e ali nós colocamos todas as fotos como se fossem cartazes. E as pessoas, elas circulavam e giravam todo o bairro. Quer dizer, as pessoas, ele ficou um pouco perplexo, mas depois ele veio e ficou 10 dias. Quer dizer, isso foi uma grande satisfação, uma coisa que eu me lembro com grande prazer. Qual il suo lavoro che lei ha realizzato con più amore, con più sentimento di realizzazione nella sua vita? Para ser sincero, eu não faço nada sem amor. Se devo ser sincero, não faço nada. Ou eu me apaixono, ou então não faço. Isso também na vida. É preciso estar sempre apaixonado. Senão, não se realiza nada. Se não tiver amor, se não tiver liberdade e entusiasmo, liberdade. Porque tudo isso leva você a ser livre. Quando você ama, você é livre. Isso é importantíssimo para o projeto. Quando me acontecia que eu não conseguia, era porque realmente eu não estava dentro daquilo. Quando você se apaixona por uma mulher, um homem por uma mulher, dentro de 24 horas você tem sempre a hora 25 para ver a sua enamorada. A mesma coisa no trabalho. O tempo se multiplica. Sempre citando Santo Agostinho, ele tinha uma definição do tempo que era maravilhosa. Ele dizia, tempos est extensio anima. O tempo é uma extensão da alma, do nosso ânimo. Quer dizer, a extensão, esse tempo não tem a ver. Quer dizer, o tempo não passa nunca ou passou num minuto. Então, essa é a dimensão verdadeira do tempo, uma dimensão nossa. Claramente, o tempo depende da nossa disposição às paixões, aos sentimentos, melhor, no sentido que o sentir determina o nosso tempo. Se nós não sentimos, não temos o senso do tempo e perdemos tempo, que é a pior coisa. Você pode perder dinheiro, qualquer coisa, mas perder tempo, não. Porque isso não volta. Muito obrigada.